Thomas Leeds and Tobenga Jusoki. Max, let's go, calma. Te concentra na luta. Nice. E aguarde. Só não para pra não tomar punição. Tabata Yusuke and Thomas Leeds, please come for the medals. Para botar postura. Tenta subir de algum jeito, cara, pra te não tomar falta. Defende esse braço. Defende isso aí, cara. Defende postura. Isso. Isso. Só não para. Isso. Vamos lá, Carlos. Vamos lá. Ó. 2 minutos, cara. 2 minutos. Vamos acreditar, cara. Vamos ver essa guarda aí. Chega aí na meia dele. Vamos! Senta nesse braço dele aí, ó. Defende isso aí, cara. Defende esse triângulo aí, Carlos. Defende isso aí, Carlos. Nice! Carlos, 1 minuto e meio! 1 minuto e meio, Carlos! Isso! Bota o joelho no meio, Carlos! Ei, Carlos, isso! Bota o joelho no meio! Postura, Carlos! Postura! Defende isso aí, cara! Isso. Vamos, Carlos, vamos, Carlos, 1 minuto. É agora, Carlos. É frente, seu... Não para, Carlos, não para. Não para, Carlos, ataca o pé. Ataca o pé. Não larga esse pé dele, não deixa ele subir. Não deixa ele subir, Carlos. Não deixa ele subir, Carlos! Não deixa! Não deixa! 30 segundos, Carlos! Não deixa ele subir, Carlos! Não deixa! Não é ponto! Não larga! Não larga! Não larga! Não larga, Carlos!
Não larga, Carlos. Não é ponto. Tá com golpe encaixado. Tá com golpe encaixado. Let's go, Carlos. Oh, that's nice. Knee passed over. That's a sweet one, huh? Yeah. भाई हो रहा है ना उनको मजा आएगा फिर सेकंड में आएगा ये तो बैठ के पढ़े मोटिवेशन है Thank you.